Gente, eu não tô acreditando nessa notificação que eu recebi. Sim, você não tá lendo errado. Nossos vídeos vão ser monetizados! Deixa eu me recompor um pouco, né, gente? Porque eu passei dos limites. Mas acho que vocês entendem, né? Enfim, nesse vídeo eu vou contar um pouquinho de tudo pra vocês. Que eu recebi a notificação, como faz pra se inscrever nesse programa e quais os requisitos também. Então, bora começar esse vídeo pra não ficar longo! Conforme eu for falando aqui pra vocês, eu tô aqui com a minha colinha já, as informações do próprio TikTok que eu vou passar pra vocês. Enquanto eu estou falando, vai aparecer aqui a imagenzinha pra vocês ir acompanhando. Não sei se todos vão receber uma notificação sobre este programa beta do TikTok das recompensas. Eu recebi uma notificação. Na notificação estava escrito isso: obtenha recompensas para criar o conteúdo que você ama. Só de eu ter visto essa mensagem, gente, meu coração já palpitou demais. Continuando. Os seguintes requisitos para você participar desse programa beta de recompensas são: você tem que ter ao menos 10 mil seguidores, tenha pelo menos 100 mil visualizações nos vídeos nos últimos 30 dias. É visualização pra cacilda, gente. Mas enfim, né? No curso a gente tentar. E tem que ter ao menos 18 anos de idade. Aqui embaixo você simplesmente vai selecionar essa opção aqui embaixo e vai avançar pra você prosseguir e preencher. De criatividade beta do TikTok é um programa sujeito à política de recompensas desenvolvido para oferecer aos criadores mais oportunidades de monetização. E os ganhos são calculados em base em visualizações qualificadas e RPM. Receita por 1000 visualizações qualificadas. Resumindo, gente, nós vamos ser monetizados. Glória a Deus! Aí é só você seguir o passo a passo, não tem erro, é bem simples de entender para você conseguir aí se qualificar. Ah, para você ver onde fica essa opção, eu vou te mostrar agora. Vai lá nos três pontinhos, ferramenta do criador, e lá embaixo você já vai ver a opção programa de criatividade beta do TikTok. E aí, gente, o que, que você achou dessa novidade no TikTok? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Eu só sei que eu tô feliz demais da conta. E é isso, espero que você tenha gostado do vídeo. Fica com Deus e até mais! Sai daqui! Mentira, gente, não sai não!